Mas você tá fumando, você vai tirar o barulho? Dessa vez não. Agora já é. Dessa vez vai pro canal de jeito aqui. Então começa de novo. Não. O que você vai falar? Não dá nada. Tá bom que o povo dá like. Se inscreve. Dava. Aquela já é a próxima.